Olá pessoal, tudo bem com vocês? Segue mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu vim ensinar para vocês meu recheio de brigadeiro para ovos de Páscoa, cone, trufas, bolo no pote, bolo de aniversário, tá bom? Aqui eu tenho leite condensado, eu utilizei da marca Dia por Cento, que é essa daqui, gente, que eu gosto bastante, tá bom? Super recomendo. Eu uso Italac, essa e da Moça, são as três marcas que eu uso. Aqui tem o leite condensado, uma colher de sopa de trigo. E agora a gente vai dissolver bem, mexer esse trigo no leite condensado até ficar totalmente diluído e homogêneo. Feito isso, você vai acrescentar uma caixa de creme de leite, tá? Creme de leite, eu uso creme de leite ou creme culinário. Eu tô usando esse do Piracanjuba, que é muito bom. E vamos. Agora a gente vai acrescentar nessa mistura o leite com o amido de milho, tá bom? Você vai colocar 100 ml de leite com uma colher de sopa de amido de milho, né? A maisena. Vai misturar bem, né? Dissolver e acrescentar na nossa mistura. Depois disso, a gente vem acrescentando o cacau em pó, que são 4 colheres de sopa de cacau em pó. Eu tô usando da Genuine 33% cacau, mas pode ser 50%, 70%, 100%. Se for de 70% e 100%, aí você acrescenta só 3 colheres de sopa, tá bom? E aí a gente vai levar em fogo médio-baixo até ficar um creme bem homogêneo, bem bonito, que vocês vão ver aí a seguir, tá bom? Esse recheio, gente, eu faço pra tudo: bolo no pote, cone, trufa, ovo de Páscoa, né? Os trufados, ovo de Páscoa de colher também. E também os bolos recheados que eu vendo, né? Se for trufado, né? No caso, os bolos mais tops, é só acrescentar uns 50 gramas de chocolate nobre, meio amargo ou ao leite ou blend. Depois de aproximadamente 12 minutos, pessoal, mexendo bem, fogo médio-baixo. Ele fica esse creme aqui, ó. Esse é o ponto, tá? Ele fica, parece que tá mole, mas depois que ele esfria, pega mais consistência ainda. Esse é o ponto, ó. Sem nenhum gruminho. Maravilhoso. Façam aí, depois deixa aqui nos comentários se você fez, se gostou, tá bom? E depois que eu fiz ele, gente, eu coloco ou num recipiente, né, de plástico ou no saco de confeitar que vocês vão ver a seguir, ó. Assim fica mais fácil, que aí não suja a louça, coloca dentro do saco de confeitar e deixa ele aqui esfriando, depois só utilizar. Então, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Um beijo, fique com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau!